Monsenhor Sérgio Costa Couto, cerimoniário presbítero da Ordem Equestre do Santo Sepulcro de Jerusalém, lugar-tenência, Rio de Janeiro, Brasil. Qual a importância, na opinião do senhor, deste retiro anual da Ordem? É previsto, não é previsto. Você tem a igreja sempre estimula que alguns momentos a gente faça um retiro que deve ser o mais retirado, desculpe o eufemismo, possível. Inclusive o Papa Francisco, logo que ele assumiu, ele passou a fazer os retiros da Cúria Romana, tirando o pessoal de Roma, né? Indo para 30 quilômetros lá de Roma, se afastando para o centro de retiro, porque você fica sempre com a tendência de continuar trabalhando, né? Quer dizer, o retiro deve ser esse momento também de pausa, esse momento que você se lembra que nada é tão essencial assim, que você não possa parar um momento e deixar para Deus refletir. Nós temos, mesmo entre os padres, nós temos a obrigação de fazer um retiro anual de 5 dias, né? E para a ordem a coisa é mais flexível, mas existe também uma obrigação de fazermos um retiro anual. Bom, senhor, a palestra do senhor no retiro foi sobre justamente sepulcros, sobre túmulos, e foi muito elogiado aí o tema escolhido. O que levou o senhor a escolher esse tema? Eu queria fazer alguma coisa diferente, porque no livro de Monsenhor André Sampaio já tem muito da espiritualidade. Então eu pensei, a partir de uma provocação que uma vez escreveu, a nossa ordem equestre, Santo Sepulcro, Jerusalém, o pessoal. Aí a pessoa que estava falando é: vocês se organizam para cuidar de um túmulo? Eu disse: é mais ou menos, um túmulo especial, que é o túmulo de Jesus, não é? Então, a partir daí, pensei num livrinho que tinha lido há muito tempo atrás, né, sobre a cura devida aos mortos, de Santo Agostinho, que é uma resposta, e pensei em trabalhar a partir desse ponto. Muito obrigado, foi um prazer ouvi-lo nessa palestra. Ok, obrigado.